Fala, meus lindos, beleza? Trapaceiro aqui. E bom, cara, hoje eu tô de Sun Si na jungle, tá? É, vamos lá tentar jogar de Sun Si. Buildzinho pra ele, eu vou estar fazendo essa build tank, cara. Pior que eu não vi com a build pré-definida, mas enfim. Tô fazendo aquela build tank nele, o meta agora é tanque em tudo, rapaziada. O bagulho ficou sério mesmo. Agora sabe que tem um Kui lá, mas não fecha aqui, né, pô? Fica no meio, pô. Se tiver Kui lá, vai ficar nessa palhaçada. Isso aqui não encheu tanto o saco assim. Tá, fechamos aqui, eu vou puxar a botinha de redução de controle, cara. Padrão. O Honor of Kings tem muito personagem que dá controle, cara. Isso é foda. Escapou, hein, mano. Beleza, forçamos o flash dele, cara. Tá de bom tamanho. Que é o jungle deles mesmo. Charlotte. Ult 18 segundos. Só dar a capa recuar. Olha o que tá mandando base aqui do nada. Enfim. Desde tudo ali, a gente ainda não morreu, cara. Enfim, vou tá puxando o machadinho agora do tormento, cara. Ou eu vou puxar a capa brasante. Tem Byron lá, tem Charlotte. Então acho que é bem interessante fazer isso logo. Fazer aqui, já vou descer lá, mano, pra dar um clique lá embaixo. Na realidade, eu errei aqui. Ô, Fox, você tem dano real, Fox. Meio ruim, cara. Eu tava com a 2 em CDR. Poderia ter entregado aqui. E beleza. Tô com 2.300, ela tá com 1.800. Está bem que a gente tá na frente dela no farm, tá? Está sempre à frente do farm do seu jungle inimigo, cara. É sempre muito bom. Eu tô aqui, mano. Se quiserem. Ah, já viram já. Tá. Se não tiver flash, ele morre. Boa. Já vou dar a call pra juntar pro Lorde, mano. Se matou, hein, cara. Ah, Angelozinha. Era só Lorde aqui, mano. Se estava a morrer todo mundo, não. Caraca, a bala do Luba passou um fino, velho. Acho que eu vou puxar a defesa mágica agora. Puxar a guarda da noite eterna. Estamos 5-0 já, velho. Tamo bem.
ser bot. Vem, já vem. Boa. Cadê a cura, minha filha? Tá porra. Rapaz, Charlotte tá bruto, hein? Ai, meu Deus. Meio tenso, mano. O povo tá fidando esse Kong Ming, cara. Ah, meu Deus do céu, mano. Pra quê, cara? Kong Ming fidado é um saco, irmão. Por pouco, velho. O povo não tem dano, cara. É foda. Fizeram drag, eu não peguei um drag, cara. Justamente quando era pra gente pegar o drag, a galera foi lá e se matou, mano. Isso aqui é foda. Faz muito sentido não, hein. Tá, não peguei ninguém, beleza. Tô com 5k de farm, ela tá com 5.200 também. Acho que vai tá com farm igualado. Mas em questão de torre, a gente tá tomando uma costa. Peguei. Ah, mas a galera não cobra, cara. Aí fica difícil, mano. Olha o Byron lá. Triple kill do Byron. Byron morreu, mano. Vou tentar levar essa torre aqui, cara. Se eu não levar, o cara deixa pelo menos próxima. Mas dá pra me levar, tô de barco, qualquer coisa. Beleza, deu bom. Já fechei aqui, ó. Vou fechar a parte completa da jungle agora. A gente tem mais vida ainda, beleza? Vou armar aqui e se preparar pra dar um gank lá embaixo aí. Aquele bot tá um negócio sério. É porque eu tô de quarta cura, tá? E o Byron ainda resistiu bastante. Daqui eu vou base logo, não vou nem pra esse rio. Capaz da gente não morrer, ó. É meio óbvio, cara. É meio óbvio isso, rapaziada. Entendam. Se não tem ninguém no mapa, cara, provavelmente estão na moita, estão em algum lugar, mano, no bait, velho. É algo muito repetitivo, cara, isso. O bar levando tudo lá embaixo, ó. Difícil. Morre. Agora não teve jeito, não.
Nosso time roubou o drag, cara, mas ó, tão muito perdido, mano. Tão muito focado em kill. A gente sola? Dá caça aqui pra dar slow? Barão é um bonecão, né, cara? Tô em vantagem de farm mesmo assim. Pegamos o buff dela, cara. Isso é de bom tamanho, tá? Chamei a atenção dela, desse vai levar o mid. Beleza, limpamos aqui. Agora vou recuar no barco mesmo, cara. Não vou nem perder meu tempo. É, meta tank sempre foi real, cara. Pra finalizar, mano, eu vou fazer o quê, rapaziada? Vou fazer um céu limpo, tá? Boa, matei. Aqui é nossa, cara. Essa galera permanecer é nossa. Estão puxando lá, mano. Ó. Tô tancando, cara. Boa. Soltei certo? Soltei no mid, cara. Ai, meu Deus. Rapaz, o negócio tá sério, cara. Só vem, mano. Vem que eu tanco, cara. Caraca, se não falar que eu tanquei muito agora, meu amigo. Boa. Por que você tá levando tudo aqui, mano? Boa. Não puder levar tudo, rouba a selva, rouba tudo. Mas enfim. Se brincar até GG, cara, aqui, viu? Vamos ficar aqui, GG, mano. Foca a torre aqui, ó. Ó. Aqui. Torre, mano. Isso? Cara, que partida da porra foi essa, doido? Umazinha, cara. Uma TFzinha. Foi o suficiente pra gente virar esse jogo, mano. Ai, ai. Meta tank nunca foi tão real. Vixe, mano, nem vi. Bom, MVP, cara. 11 kills. Rapaz. Xalote de lá também jogava muito bem, cara. Muito bem. Bom, enfim. Vou dar like pra rapaziada aqui, mano. Tá aí. Estatísticas para vocês, 23% do dano, presença em TF, 76%, tá? E obviamente eu fui o top farm de ouro. Mas enfim, rapaziada, gameplayzinho de Sunsea aí na jungle, tá paga, tá, rapaziada? Ah, trapaceiro abandonou o top? Não, rapaziada, tô dando uma expandidinha aí no meu, na minha pool de heróis, né? É, tanto em questão de rota também, pra ser um pouco mais versátil, beleza? Bom, mas enfim, trapaceiro indo aqui, valeu, falou e foi.